Claro. Poxa. Que? Tá muito. Tá muito. Só um pouquinho. Tá lutando a sua vida. Eu não tô entendendo. Não caiu. Não caiu. Ninguém viu. 3 segundos, né? Ah, nem contou. Daí, qual? Então não deu os 3 segundos. Como é rápido, isso é horrível, né? O problema é bem vai. Fala, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente aleatório. Ei, seguinte. É, tá faltando um dente aqui, que daí o meu. Ele ficou bem na volta. Encaixou exatamente. Seguinte. Estamos aonde, café? No? Torto. Uhum. Coisas estranhas que acontecem aqui, né? Né? Só que é o seguinte, o vídeo não é sobre o torto. O vídeo é sobre um segredo. Vocês assistiram aí nos últimos vídeos que me obrigaram a assinar um documento onde eu me separo legalmente do Jonathan. Mas ele não sabe que eu assinei esse documento. E eu acho que tá na hora de eu contar, né, café? Será? Aqui eu acho que é o lugar mais certo. Isso aqui é muito bom. Mas já? Cedo assim? Café, se ele descobrir por outra pessoa vai ser pior. E é, se né? Eu contar aqui, não tem como ele botar pra fora de casa, porque ele não tá dentro da nossa casa. Já tá fora de casa. Aí eu tenho, tipo, uma semana pra me reconciliar com ele, se ele ficar muito brabo. Entendeu? Já no começo agora, já. Pô, óbvio. Nossa. Entendi. Porque ele vai ter que conviver comigo aqui. O torto não vai me botar pra fora da casa dele. Mas tu já veio matutando essa ideia, né? Coisa tua, né? Eu nem começaria esse vídeo dançando, né? Assim, chorando. Vamos sair, que eu vou chamar o torto. Ô, torto! Cheguei um pouquinho. Vai chamar só um. Vai vir com mais gente. Não, vem só você. Eu quero, eu quero, eu quero falar um negócio pra você. E aí? Vem cá, vem. Gostou da minha aí em casa? Top, né? Top, né? Ô, oh, quer um? Ô, oh, quero. Quer esse aqui, ó. É só um mesmo? Torto, chega aí. Ei, olha só, vem cá. Eu preciso contar uma coisa pro gente. Tá muito séria. É que eu preciso do teu apoio. O que que é, Júnior? Sabe aquela treta com o advogado que deu lá? Ah, isso eu não quero me meter, né, gente? Tá, sabe que eu já nem vou lá na tua casa pra não incomodar agora, daí tu vai me comentar isso aí. Mas sabe, tu sabe da treta, né? Tá, eu sei. Eles me obrigaram a assinar um documento que eu me separo legalmente do Jonathan, só pra eu não perder o meu carro. Entendeu? E tu assinou? E eu assinei. Mas eles me obrigaram. Vocês tá, que eles colocaram uma arma na minha cabeça, uma faca no meu bucho, e me obrigaram a fazer isso. Tá, gente, tu não tá mais junto com o Jonathan. Não, é só no papel que só não. Papel que só não. Legalmente. Assim, só que ele não sabe, porque. Meu Deus do céu, ô, João. Eu quero contar pra ele. Mano. Não, acho melhor não falar, não. Mas ela fez não. Pra eu não perder as coisas dela, mas entendeu? Só pra não perder, senão eu ia perder tudo, as coisas dele e as minhas junto. E aí, assim, eu consegui ficar pelo menos com as minhas coisas, entendeu? É. Ele vai perder tudo mesmo? O negócio tá feio. Só que assim, ó, eu preciso contar pra ele. Eu pensei em contar aqui porque ele ainda não tá dentro de casa, ele não pode me botar pra rua. Ah, é verdade. Entendeu? Só que tu não pode tomar as dores deles e me botar pra rua. Não é, não. Por mim não tem problema ter isso. Mas vai ficar tretado dentro da casa. Ter... Não vai ficar tretado dentro da casa, porque ele vai ficar puto. Né? Entendeu? Nossa. Só que eu vou ter essa semana toda pra me reconciliar com ele e fazer ele entender eu a minha situação. Embora, mas não tem nada. Tá, então beleza. É só isso que eu precisava. Tá. Pau. Mas hoje eu acho que vai dar ruim. Ele chega lá, ele tá brabo, que a moto não tá funcionando. Ih, eu sou tudo. Jana, vai falar direto assim? Já vai chegar assim, vai lá, café. Ai, que doido. Meu Deus, eu acho que eu nem vou lá. Ô, Toto, pega uma cervejinha lá, bota pra ele. Pega lá, é isso, pega. Uma anestesia. Tá vendo ali, ó? O que tá fazendo, amor? Tô arrumando a moto, estragou essa desgrama. Olha a boinha lá, tá vendo? Tá vendo? Ó, ela baixa. E aí quando a gasolina enche, ela enche, ela sobe. Quando ela baixa, tem que baixar lá embaixo. É, baixar você tá feliz hoje, mano. Ah, tô meio empenhado nas minhas coisas, né? Sabia que te amo, né? Também te amo, né? Mas o que que tá acontecendo? Nada, só me vendo. Vocês já viram meio assim, né, cara? Quando o café fica se abrindo. O que que foi? Ah, uma cervejinha. Meu Deus, aí, ó. Nossa. Ah, porra, tá. Ah, eu fiz isso. Eu tô fedendo a gasolina aqui. Eu tô até abrindo. Demais. Pô, fico feliz, mano. Quando vocês pensam em mim. Sempre pensou em Tica. Tinha um tanto, né? Ela sempre fez tudo pensando em você. Mas você nunca quis que eu bebesse? Mas é agora. Bom beber. Bebe mesmo. É que eu tenho uma coisa importante pra falar pra você, então é bom você beber. Então é bom beber, né, mano? E saber que você não vai tretear, né? Nossa, mas eu tô feliz pra caralho você me tratando assim.
Tipo, cada vez mais eu vou melhorar. Eu vou pensar mais em você agora. É. Ai, que lindo. Tipo, entendeu? Não, você tá me entendendo, cara? Que eu tô te amando cada vez mais. Ué, tipo, tô planejando, pô, agora comprar casa, me ajeitar, né? Como se você tá quase falido? Tô te tirando tudo que você tem. É verdade, cara, tem advogado. Vai comprar casa. Mas eu acho que aquele advogado vai perdoar a minha dívida com ele. É, eu tenho uma coisa pra te contar, exatamente referente a isso. Todo mundo já tá perdoando a minha dívida, tá ligado? Então, tipo, pode ficar tranquilo que as coisas vão melhorar. Tipo, eu vou voltar a ter uns 300 mil na conta, vou poder comprar carrão de novo, ah, ó. Entendeu? E isso tudo vai voltar, cara. Quando eu tiver 300 mil na minha conta... Tá, mas eu posso... Eu vou falar eu vou falar a verdade. Eu tenho uma coisa muito importante pra te contar. Então conte. Exatamente, Alex. Você já abandonou o serviço aqui, cara? Agora pra conversar. Quer ver, Alex? Ô, Alex. Preciso... Ah, vem aqui. O que você quer falar? Espero que você venha falar coisa boa, né? Essa semana tá sendo bem difícil, a gente tentou montar uns comércios, não deu certo, fali. Assim, as coisas apertaram, cara. E agora quando Eu me separei de você. Como assim? O advogado e o marinheiro fizeram assinar um papel de separação legalmente de você, obrigatoriamente obrigado. Eu fui obrigada, eu não tive escolhas. Me obrigaram a assinar o documento. Eu estou legalmente separada de você. Mas não é mais casado. No papel, meu amor. É só no papel. É um papel. O papel não significa nada. Você sempre falou que o papel não significa nada. Toma uma cervejinha. Não, obrigado. Tá falando sério? É sério, amor. Eu fui obrigada. Isso aqui não foi uma então, coisa que... Então por que você veio pra cá com nós? Se você veio pra acabar com a minha semana, você já acabou. Não, Jonathan, não é nada. Assinou o papel ou alguma mas coisa? Mas é só porque ela já não explicou. É porque assim, ó, deixa eu te explicar. Não tem explicar. Você estava perdendo tudo. Aí eles me obrigaram. Tava não. Eles me obrigaram a assinar, só que tava. Na maldade. Só pra eu não perder o meu carro. Só que eu pensei em você. Pensei, se eu assinar o documento, eu vou ficar, tá, no papel separada, mas a gente pelo menos vai ter o meu carro, entendeu? Na cabeça deles, eles queriam o teu mal. Mas na minha cabeça, eu não queria o teu mal. Eu queria o nosso bem. Quer dizer que você está se separando de mim? Só no papel. Toma uma cervejinha. E você vai querer o quê? Só no papel. Toma uma cervejinha. Eu só queria que você soubesse pela minha boca. Não, se você assinou o teu papel, é porque você tem interesse em alguma coisa que eu tenho. No quê? Se você tá perdendo tudo. Ela não quer a dívida. Eu não quero a dívida pra mim. Não quer nada. Tem mais nada? Não tem mais nada. Tem nada? Então tá, você fiquei com o meu carro? Quando todo mundo acha que eu tô caindo... Mas ô, Jonathan, obrigado pela motorizada, ele me fortaleceu ainda. É, com que dinheiro? Pia, se tu tá acha que tá querendo ganhar em cima de mim, tu tá enganado. Eu não tô querendo ganhar em cima de você. Desde o primeiro dia, eu quis salvar. Eu quis salvar a nosso relacionamento. Não foi café. Foi. Porque pelo menos nós ia ter o HB20 pra poder vender. Pra se erguer. Não quero uma mulher interesseira do meu lado. Eu não sou, me defende. Eu não sou interesseira. Eu tô indo nessa. Ô, Jota, não. Não, mano, eu vou embora. Você é bem-vindo aqui, vou ficar aqui com essa louca. Amor, para, amor. Você tem que entender. A gente não fez por mal. Não foi por mal. Volta, bruxa. O que você tem a ver com o meu relacionamento? Toma uma cervejinha, não foi por mal. Vou tomar, você vai ver que eu vou tomar daqui a pouco. Não, mano, tá errado isso aí, cara. Pode parar de filmar isso aí, cara. Não, amor, calma. Para! Você tem alguma coisa a ver com essa merda aí? Não, amor, para! Calma, oxi. É, seguinte. Para, amor, você escolhe. Ou você me expulsa ou expulsa ela. Agora, pai. Porque ela é o seguinte, então. Tu fica aqui embaixo e já não fica lá em cima. Ah, toma. Não, não. Quer pegar lancha? Vem, para. Eu quero essa merda. Não quer nem ser menino? Mas eu também posso mudar de opinião. Não, já falou, não tem mais volta. Porra, sai. Falou, sai. Ai.